E aqui eu tô numa locação só de situação da Cúpula das Estrelas, que aparece essa torre aqui, ó, com o símbolo ali da cidade de Amsterdã. Bem bonita, ela aparece assim para localizar que eles estão aqui na cidade, tipo um cartão postal da cidade. Bem aqui, para lá é a casa da Anne Frank. Então aqui eu tô na fila esperando para entrar na casa da Anne Frank. E desse ângulo a gente também tem aquela torre que aparece na Cúpula das Estrelas, ó, com o símbolo de Amsterdã. Eu peguei ela do outro lado antes e agora eu pego dela deste lado. Vem aqui na entrada, ó. Ela aparece para situar a cidade, assim, mostrar que a gente está em Amsterdã. Então aqui no tour de barco a gente está chegando numa das pontes, que é cartão postal da cidade e que também estabelece a locação aqui em Amsterdã, da Cúpula das Estrelas, que é essa ponte aqui. Aqui a gente está agora noutra locação da Cúpula das Estrelas, que é a fachada do hotel que eles se hospedam. Daí eles param de carro até aqui nessa rua do lado, ó, e entram em direção por aqui, ó. Aparece aqui parte desse chafariz, bem aqui, ó. Ali a Light Spline já com a Bulldog. Aqui, tudo aqui, ó. Passar mais aqui na frente. Paro ali e vem por aqui, ó. Nessa fachada aqui. Amsterdã. Estou agora aqui em outra locação da Cúpula das Estrelas, que é o restaurante chique, aquele que eles vêm comer. Daí aqui, ó, 498, esta rua aqui. Dá para reconhecer aquela fachada ali, a própria, né, com as duas janelas, a escada ali, essa do lado também, pertinho aqui do banco onde eles sentam, ó. Famosa cena que é para lá. Agora a gente está aqui numa locação do A Cúpula das Estrelas, que é bem aqui na frente do a Amsterdã, neste museu aqui, ó, que o casalzinho vai vindo por aqui e eles escutam músico de rua tocando música e tal, que é aqui embaixo, ó. Daí eles param para escutar uma música aqui embaixo. Neste caminho aqui. Agora eu consegui identificar melhor aqui. É para esse lado que eles estão olhando o músico, que aparece o restaurante ali, a loja na cena. Do outro lado a gente tem umas esculturas, ó, do museu. E daí então é daqui para lá, ó. Depois eles saem caminhando lá e daí aparece a fachada daquele lado lá. Bem Agora eu aqui, tô ó. aqui na locação da Cúpula das Estrelas, na frente da casa da Anne Frank. A casa não, do esconderijo, né, onde a família e as outras pessoas ficaram, ó. É, aqui do lado tem o escritório do negócio. Tá bem Aqui. aqui. E no filme ela entra ali por aquela porta. Ali é a saída, na verdade, do museu, né? Nós vamos formar ali agora do outro lado, para pegar melhor. Tô aqui agora bem na frente da casa da Anne Frank. Locação também do Cúpula das Estrelas. Ó, que aparece uma tomada desse lado do rio aqui, do canal, né? Daí aparece eles chegando ali e ela entra por ali, ó. Apesar da entrada ser lá pelo outro lado, ó. Aquela ruazinha lateral. Bem aqui. Então agora eu tô chegando aqui. Uma das cenas mais importantes do filme, que é este banco aqui, ó. Por isso que já tem uns cadeadinhos nele, ó. Que fica bem em frente aqui, ó. A gente vê essa fachada aqui, que
Os dois sentam, ele senta para dar uma notícia. Parece eles vindo de lá, daquela esquina, e sentando aqui, ó. Bem aqui na fachada, ó, na frente desse canal. Logo ali mais adiante a gente tem a locação do restaurante chique, aquele que eles vão jantar, naquela rua ali à esquerda. Vamos dar 2 minutos de caminhada.